previsão de chuva hoje? Sr. Joel, o meteoroscópio acusou 11 milímetros por volta das 2h30. Obrigado por ter vindo. Aconteceu alguma coisa? O continente inteiro deve ser destruído e pelo menos 2 milhões de pessoas morrerão com impacto. Que Deus ajude a todos nós. Os líderes do governo já posicionam equipamentos para tentar livrar o planeta de um desastre.